Desde Charlotte está no ar mais uma edição do programa Curva do S. Acompanhe no Curva de hoje. Um bate-papo com Nelsinho Piquet. Equipe dos brasileiros, a Turner Motorsport, Spider Racing. Nós começamos com uma entrevista com Nelsinho Piquet, feita em Charlotte. Nelsinho, uma equipe nova nessa temporada de 2012. Como funciona a parte do piloto, a preparação do piloto de uma equipe indo para outra? Tem alguma diferença? Como está vendo essa parte? Bom, acho que eu tive muita sorte. Eu consegui levar o meu engenheiro, meus três mecânicos principais para Turner. Eu trouxe eles aqui do ano passado. Então isso já facilita muito, porque a gente já se conhece, a gente sabe como trabalhar juntos, todo mundo sabe quais são os limites de cada um. E mais importante, somos amigos, todo mundo, né, tem uma amizade forte, a gente se gosta e todo mundo trabalha muito, muito forte junto. Acho que isso é fundamental para isso funcionar, essa engrenagem funcionar bem, esse entrosamento de nós todos para funcionar bem. Então, assim, o caminho encurtou muito dessa de entrar numa equipe nova e conhecer o engenheiro e conhecer o mecânico, sabe? Eu não tive que passar por nada disso, porque eu trouxe esses caras do ano passado. A única coisa realmente é eles se entrosarem com o resto da equipe, que também não é muito difícil, né? Acho que eles já conhecem a maioria das pessoas que estão trabalhando lá. E então é só tempo, um pouquinho de tempo e adaptação, assim, para saber, né, como a equipe funciona. Mas, assim, o mais importante em trabalhar no carro e fazer o setup e tudo isso, acho que a gente já vai começar com uma vantagem, porque eu já trabalhei com esses caras o ano inteiro e a gente tem uma ligação muito boa. Kevin Harvick fechou o ano passado, ou seja, não existiu a escolha de deixar uma equipe para passar outra. Agora, se tu tivesse a escolha de encontrar uma equipe nova, como é o processo de decisão? Viu algumas equipes, como funciona isso? Melhor equipamento, melhor retrospecto? Como é que funciona a parte do ponto de vista do piloto? Olha, é muito complicado, porque você está conversando com elas todas tentam te convencer do que eles são melhores. Ah, a gente promete isso, a gente promete aquilo, a gente vai fazer isso, a gente vai fazer aquilo. Então, assim, teve vários momentos que a gente estava muito mpenso perto de assinar, por exemplo, na Penske, que junto com o Parker Kligerman, de fazer uma temporada com ele. Teve muitos momentos, e razão de porque tem uma ligação muito forte com a Penske. Então, a gente via um futuro muito legal lá, fazer um ano legal na Truck e já entrar debaixo daquela asa do Roger Penske e criar um futuro lá. Mas a gente pensou, bom, é uma equipe de uma caminhonete, começou esse ano, a gente não tinha certeza do que ia ser. Aí tinha o Kyle Busch, a KBM, onde é uma equipe grande, estrutura muito boa, só que o Kyle cresceu muito rápido, entendeu? Então a gente ficou um pouco preocupado. A gente viu os resultados dele ano passado. Toda vez que o Kevin andava na KHI e o Kyle andava na equipe dele, o Kevin andava melhor. Onde eu não acho que o Kevin seja um piloto melhor. Acho que os dois são pilotos muito talentosos, mas acho que no fundo o Kyle, ele é um pouco mais esperto, um pouco mais rápido talvez do que o Kevin. E mesmo assim o Kevin sempre ganhava as corridas dele. Então isso preocupou a gente um pouco. A Toyota, o motor Toyota também não pareceu estar tão forte igual a Chevrolet. E aí tinha a Turner, onde a Turner era talvez a equipe mais interessada na gente. Eles estavam enxugando uma estrutura de Nationwide Truck, eles tinham muito grandes, então isso é sempre uma coisa boa, quando eles estão enxugando e ficando com as melhores coisas, melhores pessoas, os melhores carros, os melhores equipamentos. E então isso acho que interessou muita gente. A Chevrolet também, junto a eles com o backing da Hendrix, eles têm motores da Hendrix, que isso era bem interessante, porque nenhuma outra equipe de truck tem isso. E Nationwide, a única outra equipe que tem Hendrix é a Junior Motorsports. Então, mesmo que eu continue na Turner mais um ano, a gente vai ter, eu sei que a gente vai ter um equipamento muito bom, porque tem essa ligação com a Hendrix e com a Chevrolet. Então, todas tinham coisas boas, outras e não tinham, assim. No fundo, você nunca sabe qual que é a escolha certa até você começar a fazer algumas corridas e você realmente ver onde está todo mundo, entendeu? Então, eu acho que ano passado a escolha de ir para a KHI
foi a escolha certa. Nossas caminhonetes eram muito boas, e eu gostei muito de lá. Então, esse ano eles fecharam. Então, eu acho que a segunda melhor equipe, a situação para mim, com certeza, eu acho que vai ser a Turner, né? Então, daqui a algumas corridas, com certeza, a gente vai ver se realmente é isso. Né? Agora, como está essa pré-temporada, digamos assim?